Até fico arrepiado com esta música, com este tango maravilhoso. Muito bom. Hey, what's up, players? Gamish aqui, da Social Game 7, para mais um Jogos Sociais. E hoje este tango não é por acaso, meu querido player. Este tango é porque tenho aqui um hermano que a mim me gusta mucho, meu grande irmão. Entra aqui com a gente, Gerardo Maniano, um dos maiores especialistas em sedução, em day game, no mundo, que teve comigo durante todo o bootcamp do Mystery. Meu irmão, você está por aí? Oi, irmão, como você está? Eu estou muito bem. Muito obrigado. É sincero, meu irmão, de coração, seja bem-vindo ao canal da Social Games. Sim, eu gosto muito do canal de Social Games. Muitos conteúdos bons, eu gosto muito. Gosto muito. Que bom, eu acho bom, que obrigado. Você é um gênio. Ah, que isso, que isso. Honrado. Bom, eu que vi você em campo, posso dizer que é recíproco. Um prazer enorme ter você aqui. Quero dar boa noite aí para os nossos alunos, para os nossos pessoal que acompanha o nosso canal, que talvez ainda não te conheça. Gerardo Maniano, que nos conhecemos pessoalmente durante o Bootcamp com o Mystery, mas é um cara que já está há mais de 10 anos fazendo isso. E um grande especialista, esteve comigo em campo lá no último dia de Floripa e depois ficou no Rio de Janeiro. Tive a honra de morar com esse cara aí durante uma semana. Fizemos um estrago em Copacabana, né, meu irmão? E não vejo a hora de te receber aqui de novo, aqui no Brasil. Eu quero voltar ao Brasil pronto. Gosto muito do Brasil, eu quero ver você, todo o equipo de Social Games, gente maravilhosa. Obrigado, meu irmão. Então seja muito bem-vindo. Pessoal, o Gerardo vai fazer um grande esforço aqui de falar o máximo possível em português. Ele é um poliglota, ele fala muitas línguas e tá aprendendo português, então é normal que vocês sintam aí um portunhol, mas nada que de forma alguma vai atrapalhar, porque o português do Gerardo é muito bom, muito melhor que o meu espanhol, sem dúvida nenhuma. O seu espanhol é muito, obrigado. Muito bom. Graças, graças. Então temos aqui, ó, Bruno Barbosa dando boa noite, Jeff Santos, temos, como sempre, presença garantida de Wesley Santana, temos Thales Henrique, Lucas Araújo, temos Reginaldo Barbosa, Leonardo Souza, do Maestria Alfa. Seja bem-vindo, Léo, valeu. Van Davidson aqui, Caio Silva, Pedro Ricardo, muita gente aqui hoje, meu irmão. Jorge Felipe falou assim: ah, esse é o cara que estava com o míssil no Brasil. Exatamente. Estávamos Muitos aí saludos a ligados no todos, míssil. toda a gente do Brasil, a gente Valeu. boa do Brasil. E vamos começar falando onde você está, né? Você não está na Argentina agora. Agora eu estou em Sofia, Bulgária. Hoje cheguei. A próxima semana vou fazer uma conferência na Croácia com Bad Boy. Assim que Para quem não estou. conhece, se é que alguém não conhece o Bad Boy, um dos maiores puas do mundo aí, um cara muito respeitado, principalmente porque é um cara muito feio, muito, muito feio, e que tem muitos resultados com mulheres, e tem um Muito. método bem interessante, já teve no Brasil aqui uns anos atrás. Sim, ele tem muitos resultados. Eu acho que ele é um dos melhores do mundo, pode Sim. dizer-se. Sim. Assim que agora aqui são as 2:39 minutos da manhã. 2h40 da manhã, muito obrigado, irmão, por fazer essa concessão aí de estar comigo na madrugada. Você que é um cara tão ocupado, Para obrigado. mim é um honor porque sempre miro los episódios de Social Games. Me gosta muito. Que bom, meu irmão, que bom. Gosto muito. E qual que é o propósito da tua viagem aí dessa vez? Aqui na Europa, Isso. a primeira coisa com Bad Boy, vamos fazer uns bootcamps aqui na Europa, em Croácia. Também em agosto, mas eu vou voltar à Sudamérica para meados de agosto. Agora, segundo 12 de julho, lançamos nossa nova empresa, Lifestyle University. Lifestyle University, é isso? Lifestyle University. Olha aí, em Agora, primeira mão, hein? Vem para competir aí no mercado, que show! Vem para dominar, né? Vocês vêm para dominar.
Sim, agora estamos ensinando para toda a gente da aula hispana, como para homens e mulheres, como conseguir a maestria nas as relações de homens e mulheres. Uma universidade de lifestyle, estilo de vida. Estilo de vida. Porque estou muito contente com isso. Que é uma das coisas que a gente mais falou, né, durante a época que a gente esteve junto lá no Rio, em Floripa, a gente falou muito sobre a vida de um sedutor, né? Não o sedutor na hora que ele quer criar uma personagem, ah, agora vou abordar, tenho que virar um sedutor. Não, a vida, né, do cara que é um homem atraente. Eu acho que um sedutor é. Ele não está, ele é. Ele não está, é uma pessoa que é. E você pode ser um sedutor, mas todo estilo de vida tem que ser um sedutor. Você tem que ser um cara interessante, culto, uma pessoa que lucha e faz seus sonhos realidade. Quando pensamos em los mais grandes sedutores de toda a história, são gente que ha dado muito à humanidade. Muito valor gerado. Seja, muito valor a todo mundo, a todas as pessoas que lo rodeiam. Eu acho que um sedutor é isso, uma pessoa que dá muito valor, desinteressadamente, muito amor. Eu acho que a vida é um processo de dar e receber amor. Perfeito, assim que, perfeito. Eu acho que um sedutor é isso, uma pessoa que dá, recebe amor, uma pessoa que trabalha em todas as áreas de sua vida, uma pessoa honesta, uma pessoa real, uma pessoa que não miente. Não uma personagem, né? Não um personagem, uma pessoa real, como é você, como é a gente pode trabalhar com você, gente real, gente real. Muito bom. E eu posso dizer que você é um cara que tem uma atração magnética, você é um cara assim que... bom, eu tive uma empatia com você desde o primeiro minuto que eu te vi, e quando a gente esteve na Argentina, realmente foi uma grande amizade, assim. E dá pra ver que você é uma pessoa que realmente distribui amor pras pessoas, de uma forma geral, não só pras mulheres, você é uma pessoa amável. E eu acho isso fantástico, cara. Como muito ser humano, legal. A gente tem que aprender isso. Eu acho que você também é assim. Como você diz, a gente que dá amor é mais, como é que você, magnética. E também para as mulheres. As mulheres querem estar com caras que aportem na sua vida, e não que quitem de sua vida. Em nos processos de sedução, nós temos muitas técnicas e demais, mas o mais importante é construir um estilo de vida rico, rico, onde estemos llenos de amor para dar valor, dar e não quitar. Isso é o que mais importante, considero eu. Sensacional, meu irmão, sensacional. Então, pessoal, o Gerardo, para vocês aí que talvez ainda não conheçam, o Gerardo é um mestre no day game, né? As cenas que eu tenho na cabeça assim, quando eu penso no Gerardo, é o Gerardo com o seu... Conta pra galera aí do seu... Você tá com ele aí, não? Seu companheiro inseparável? Calma. Ele tá aí, não? Seu companheiro inseparável está aí, não? Não. Você não trouxe? Ronca Bomba? Oh, Ronca Bomba, um momento. Ronca Bomba, ah, claro, como é que ele não trouxe? Eu posso pegar quando você quer, é um metro de mim. Pode pegar, mostra pra galera aí o seu companheiro inseparável. Vou pegar, um momento. A gente tem infields, vai lá, irmão, a gente tem alguns infields aí gravados do Gerardo, né, que é ele aí, ele é HB, que o seu parceiro inseparável, cadê? Eu sou o meu wingman. Seu wingman, cadê ele? Ronca Bomba. Ronca Bomba. Olha aí, ó. O chimarrão. Chimarrão. Chimarrão do Brasil. Esse é o brasileiro. Esse você comprou aqui? Sim, no Brasil. No Floripa. Gosto muito de erva mate brasileira. Eu tenho como 2 quilos com meu. Ronca Bomba. Ronca Bomba. Muito bom, cara. Eu sou apaixonado pelo seu lifestyle, irmão. De verdade. Show de bola. Pessoal, se vocês quiserem começar aos pouquinhos aí a deixar as perguntas de vocês sobre tudo, sobre o estilo do day game, sobre o estilo sedutor, sobre o homem sedutor, sobre o que eu e o Gerardo vivemos aqui no Brasil junto com o Mystery no começo do ano. Enfim, o que vocês quiserem perguntar, vocês estão com um cara aí que tem muitas, muitas, muitas horas de game debaixo do cinto.
e muitas histórias de amor para contar, com certeza. E a gente tem umas histórias aí bem interessantes também para contar. Aliás, o que foi aquele Rio de Janeiro, hein, meu irmão? Como? Pode repetir? O que foi aquele Rio de Janeiro? Aqueles 7 dias, hein, no Rio de Janeiro, hein? Foi maravilhoso. 7 dias, Rio de Janeiro, maravilhoso com você, com o Mystery, com Nath. Nath também, mano. Nath estava lá. Muito, muito doido, muito doido. Muitas, muitas aventuras. Cada vez que nós íamos à praia, tudo, uma aventura nova, uma garota que falávamos na praia, em Copacabana. É uma aventura constante. Eu fico com muita saudade do Brasil, da cultura brasileira, da gente do Brasil, as mulheres do Brasil, mamma mia. Talvez o melhor do mundo. Muito bom. Eu tenho certeza que o pessoal vai perguntar isso para você daqui a pouco. Aí você que já rodou. Quantos países você já viajou, irmão? 35. 35 países. Se você pudesse fazer um ranking, assim, de lugares com mulheres sensacionais, não só de beleza, mas assim, o aspecto completo, a obra completa, por assim dizer, a energia, enfim, a sexualidade, etc. Como é que seria esse teu ranking? O primeiro posto é... Como se diz em português? Junto? Juntos. Pau a pau. Pau. Colômbia e Brasil. Colômbia e Brasil, junto, em primeiro lugar. Depois, questão tem uma misturança de italiano com... É tranquilo, com português. Em fevereiro, eu fui à Rússia. A Rússia ficou um bom tempo, né? Você foi dar um bootcamp 1 a 1, né? Foi um aluno privado. Você vê o nível do Gerardo, ele pega alunos aí, assim, de alunos VIP, sim, que é um treinamento master, que ele viaja para um país do mundo com um aluno, acompanhando esse aluno, e fica vários e vários dias fazendo day game, enfim, e fazendo approach, e outras coisas também, treinando outros contextos, a partir de espiritualidade, etc. Sim, os treinamentos de imersão são assim, com meus alunos VIP, nós viajamos por todo o mundo. É algo muito, muito interessante, muito, muito, muito interessante, com muito bons resultados. Respeito às russas, as russas são muito, muito, muito belas, mas elas têm uma cultura que é muito distinta à cultura do Brasil, da Argentina. Elas buscam um homem que pague tudo. Um homem que banca. Não todas as russas, não todas, mas muitas está a cultura de que o homem mantém a mulher. Até porque o movimento feminista aqui na América do Sul é bem mais forte, né, do que na Europa. A Europa ainda é bem mais patriarcal, né? Sim, muito patriarcal. Toda a Rússia, Moldova, Ucrânia, Belarus, muito patriarcal, muito, muito patriarcal. Interessante. Que para uma pessoa como nós, que vemos de países onde o feminismo é forte, é chocante. Rússia, nesse sentido, mas as mulheres são muito, muito, muito belas. Belíssimas. Você já esteve na Ásia? Como? Na Ásia, você já esteve na Ásia? Algum país asiático? Japão, China? Não, mas próximo ano eu quero ir para a Ásia. Eu tenho muita curiosidade com relação ao game na Ásia. Eu sinto que lá realmente é muito patriarcal, assim. Enfim, algumas coisas que eu já vi. Pode falar, irmão, pode falar. Eu escutado muitas vezes que muitos coaches falam, não, o game, a sedução é o mesmo em todos os países. Isso não é certo. Olha aí, essa era uma pergunta, acho que foram de alguns, duas ou três pessoas perguntaram aqui, ó. Inclusive o Pedro Ricardo falou assim, ó, o day game muda de acordo com o país? Então, essa já era uma pergunta aqui bem, bem forte. Cada país muda. Dentro no país muda de cada cidade, São Paulo do Rio, o Rio de Floripa, o Floripa de Curitiba, Argentina o mesmo, cambia muito. Aqui na Europa é outra cultura, em Sudamérica temos muitas culturas distintas. O melhor que você pode fazer é ir a
a la ciudad que uno quiere viajar, Chile, Uruguay, España, donde sea, y 3 días antes conocer la cultura. Antes de ir, leer historia del país. Es muy interesante saber y no solo ser un turista que va a buscar mujeres, sino una persona que sabe dónde está parado. Si se fala una lengua distinta, aprender algunas palabras, 10 palabras, eso hace una diferencia. Eso hace una diferencia. Mas você tem que estudiar a cultura nova do país que você va. Você no puede llegar e imponer a su cultura. Eso nunca funciona. Eso nunca funciona. Investigar, ser curioso. Quais foram as diferenças assim, mais fortes que você sentiu a nível de day game mesmo, assim, a nível de approaches na rua, na praia, num shopping, de repente? Quais foram as diferenças mais gritantes? Você falou, nossa, aqui é muito diferente. Quais foram as diferenças que você mais sentiu assim, e onde foi? Eu acho que um país muito interessante foi a Rússia. Porque quando eu estive lá, 30 bajo zero, menos 30. Menos 30 graus Celsius, uau. Doido. E tratar de ter as mulheres na casa, na rua. E nadie quer detener-se na rua porque é muito, muito frio. Muito frio, então as pessoas não querem ficar muito tempo na rua. Muito tempo de frio. Não é normal que a gente fale com desconhecidos na rua. Eu acho que isso foi muito distinto. Mas quando você vai a um café, a uma cafeteria, uma livraria, shopping mall, as mulheres não podem crer que você está falando com elas. Não podem crer, né? São muito amáveis. O primeiro é que estão sérias. Mas quando você fala, eu acho que te vi, eu acho que você é muito bonita. Em russo, sabe, uau, muito obrigado, por favor, siéntate comigo. E uno como se choquea por essa reação positiva. É muito cambiante, é muito louco. Que interessante. É mais fácil de gerar o instant date, então. Sim, eu acho que em Rússia, Belarus, todos países ex-soviéticos, ex-comunistas, é muito fácil generar una cita instantánea, porque la gente está abierta, porque usted cuando la Unión Soviética existía, usted no, a ver, no había bares, no había discotecas, no había, la gente se conocía en la calle, en la rua, en cafetería, bar, así que la gente está adecuada a conocer gente en lugares cerrados, como cafeterías, porque antes era lo único que había. La rua en invierno, complicado. Muy, muy frío. Y para usted también, 30 bajo cero es... No se puede. Yo creo que eso fue una experiencia muy gratificante para mí. Muy interesante. Y aquí en Brasil, irmão, ¿qué más llamó atención en los day games? A mayoría dos day games a gente fez ali no calçadão, né, do Rio. A gente estava hospedado numa cobertura em Copacabana, então a gente estava muito no calçadão de Copacabana. Mas o que foi mais legal, assim, para você do Day Game no Rio de Janeiro? A primeira coisa para uma pessoa que vem de outro país, fora do Brasil, você tem um choque por a beleza das mulheres brasileiras. Você queda em choque, como dizendo, porque não é normal ver tantas mulheres hermosas. Não é normal. Olha aí, player, e você reclamando de pouca opção, seu safado que tá aí assistindo. Muitíssimo, muita mulher hermosa, muitas. Você entra em choque. Mas quando você fala com as garotas, eles são, quando você fala honesto, real, elas são muito receptivas, muito, muito receptivas. Uhum. Quando salimos uma vez contigo a caminar por Copacabana, hablé con una chica en la puerta. Y la primera. La primera. Ya fue el date, yo lembro. A gente tem isso filmado. Ah, sí. Sí, yo acho que vocês brasileiros son muy inteligentes, muy, muy cariñosas, muy fofa, como falan las brasileiras. Yo acho que a gente, los hombres do Brasil, son afortunados. Son afortunados. Yo acho que vocês viven no paraíso. Nadie se puede quejar de que no hay mujeres. Son muy abiertas. Opa.
a diferença de outros países onde o clima é mais frio, como no sul, Argentina, Uruguai, é uma cultura distinta, mas no Brasil, aberto, feliz, samba rock. Muito bom, irmão, muito bom. O Jorge Felipe perguntou assim, ó, vou pegar algumas perguntas aqui. Ele falou, como é ser esse sedutor 24 horas por dia que vocês disseram? Como se transformar e como se tornar, como ser assim? A primeira coisa, na minha história, eu nasci em uma cidade pequena. Uhum. Quando eu tinha 17 anos, eu falei para mim, eu vou ser o melhor coach de day game do mundo. Mas, nesse momento, eu não podia falar com as meninas, eu tinha muito medo, mas eu sabia o meu objetivo, ser o melhor coach. Depois, eu fiz um plano, okay, que preciso para ser uma pessoa assim, um bom coach. Eu preciso fazer meus sonhos realidade. Quais são meus sonhos? Aprender idiomas, viajar por o mundo, dar coaching en todos los continentes. Entonces, uno se hace seductor por el estilo de vida, uno se alimenta de cosas positivas, se alimenta de cultura, se alimenta de se educa mucho. Nunca hay que ahorrar recursos cuando se trata de educación. Siempre alimentarte de conocimientos. Muchas mujeres se quejan de que no hay hombres hoy en día que tengan algo para decir. Seamos ese hombre, seamos el hombre que tiene el estilo y algo para decir, algo interesante. Es muy interesante que você puede enseñar a las mujeres, que você puede dar a las mujeres. Cuando você da tanto valor a una mujer y no pide nada a cambio, a mujer entra en un estado de shock, como este hombre es único. Porque todos los hombres quieren poseer a las mujeres. Você tem que ser um cara que dá valor. Mas se você quer dar valor, você tem que ter valor. E criar esse Perfeito. Valor. Eu acho que o melhor que você pode fazer é ir por seus sonhos. Viver o estilo de vida de seus sonhos. Se você quer viajar, viaja. Se você quer ser um empreendedor, empreenda. Tudo é possível. Muito Seja legal, feliz. Irmão. Se Muito você legal. É feliz, você vai lá. E eu, Vai gerar essa energia. E eu corroboro muito com isso que você está falando, concordo muito. Porque assim, a gente está gravando, né, o projeto aqui Vencendo a Rejeição, e muitas das interações que a gente vem gravando para o curso são interações básicas, no contexto de ajudar aquele player que ele ainda não está pensando na complexidade do jogo, mas sim em como pelo menos começar a interação. Né, como superar a ansiedade, como vencer o medo da rejeição. E em muitas interações, eu tenho sido muito simples ao começar, tipo assim, por exemplo, a Avenida Paulista é um lugar, é um centro comercial, é um polo comercial. Logo, muitas pessoas que estão ali vão falar com as outras, a abordagem começa para pedir alguma coisa, né, ou para vender alguma coisa, ou para tentar tirar alguma coisa. Então eu me surpreendi com o número de interações onde eu comecei a interação falando, olha só, eu vim aqui falar contigo, mas assim, eu sei que aqui na Paulista, as pessoas quase sempre vão falar com a gente para pedir alguma coisa, para vender alguma coisa, para tirar alguma coisa de você. Eu não quero tirar nada de você. Eu só quero te dizer que eu te achei muito, dois pontos, whatever. Te achei, adorei seu estilo, adorei, tanana, tanana. Impressionante o resultado que sugere, como as pessoas, como as mulheres se desarmam quando elas ouvem isso. Porque, quando você chega entregando valor, né, você chega com a tua comunicação não verbal entregando valor, com um bom sorriso, com uma energia boa, e palavras, né, de valor, você reparou nela, de repente adorei o seu, sei lá, X, a sua roupa, o seu cabelo, né, é incrível como não só você desarma, mas você já começa entregando valor. Né, e é sempre assim, no mínimo, algum valor ali você vai gerar para ela. Sim, absolutamente, eu estou muito de acordo com você. E também a Avenida Paulista é paraíso, paraíso para ter paraíso, paraíso. Sem dúvida.
Eu acho que sim, é muito importante que você, como você disse, dar valor. Falar para as meninas, aqui eu não quero nada de você, eu quero dar a você, quero entregar a você. E muitas vezes os homens sempre querem sacar algo. Saque um número de telefone, saque uma cita. Em português, não sei se vocês falam assim, mas em espanhol, muitos homens que estão aprendendo sedução, eles falam, saque um número, saque uma cita. Saque. O close, né? O close, vai lá para closar. Sim. Você tem que dar. Quando você dá, o que recebe é muito mais grande. Eu sei que essas respostas não são de técnicas, mas isso é muito importante, porque é a base. É a base. O mindset, tudo começa com o mindset. Mindset. E depois você pode construir as técnicas e demais. Mas você tem que ter claro a essência de tudo esse processo de sedução. É muito importante entender isso. Quando eu entendi isto, meus resultados cambiaram. Deixei de desesperar-me por obter algo, senão ir a regalar, levar regalo. É quando vamos por a rua e vemos uma pessoa que quer pedir dinheiro. Quando essa pessoa vem a nós sabemos que ela quer dinheiro. E nós adotamos linguagem corporal defensiva. Uhum. Mas imagine, e quando você vai a falar com as mulheres com essa ansiedade de obter algo, é percebido como essa pessoa que vai pedir dinheiro. Não é bom. Aqui você vai entregar um tesouro. Porque muitas vezes, aqui as mulheres são o melhor que temos no mundo. Elas merecem todo o nosso amor. E não só a mulher que nos gusta, todas as mulheres, o gênero feminino. Amar al género femenino, enamorarnos del género femenino, amar a todas las mujeres. Y como forma de eso, agradecer dando un cumplido sincero. Tal vez una mujer va triste en la rua y você fala para ella, yo acho que você es muy bonita, yo gosto de su energía, y ella se ilumina. Y cuando una persona se siente bien, você teme en sus manos la posibilidad de fazer feliz a uma mulher com algo muito pequeno. Isso é invaluável. Invaluável. Para você, muito para bom. Ela e para o teu processo de sedução. Muito bom. Perfeito, irmão. Perfeito. As mulheres. Excelente. Estou totalmente contigo. Cadê? O Lucas, ele perguntou assim, ó. O que eu faço para iniciar abordagens em grupos quando existem várias mulheres? Você parte muito da premissa do direct game, né? O teu jogo é praticamente totalmente direto, né? Então, onde eu lembre, mesmo numa balada tal, você não usa approaches indiretos, ou às vezes você usa? Não, só direto. Só direto. Então, no caso, para um direct dentro de um grupo de mulheres, como que você acha que isso tem que ser executado? Como chegar em várias mulheres quando você tem uma mulher ali que te interessa de uma forma direta? Sim. Quando você tem um grupo, o que você pode fazer é parar a todo o grupo de frente e falar, oi, eu achei a todas vocês muito bonitas, eu queria saludá-las. Mas a você sinala a garota que você gosta, sim. Você tem algo especial. Eu tenho que falar com todas vocês. Me chamo Gerardo, me chamo Gambetti, me chamo Luca, como seja. Você dá um cumprido general para que todas se sintam bem. Todas. Ah, obrigada. Mas você justifica sua atração por algo que não é uma beleza física, comum, energia, estilo, o que você quer. Ela não é mais linda que suas amigas, ela é distinta. Assim, nenhuma amiga se sente mal. Oi, eu acho que todas vocês são muito bonitas, queria saludar, mas você tem algo especial. Ou você, homem, se ela é loira, mas eu gosto muito de loiras, ou se é cabelo preto, eu gosto muito de garota de cabelo preto. Sempre justificar a atração por algo especial, não por a beleza. Muito bom. Adorei.
Quantas vezes isso já funcionou contigo? Quantos milhões de vezes? eu estou abordando mulheres desde hace 12 anos, todos os dias, praticamente. Em todo mundo. E tem funcionado muito bem, né? Sim, para meus clientes também. Eu sempre digo aos meus clientes, não existe uma situação onde você não pode fazer algo a respeito. Se em toda situação de day game você pode fazer essa abordagem de uma maneira exitosa, sempre. Você tem que fazer. Se você ela vai com um cara, você pode abordar direto. Se ela vai com a família, você pode. Se vai com a mãe, você pode. Eu desenvolvi todos esses anos técnicas para cada situação. Se você está no avião, se você está no trem, você está no autobús, no metrô, em qualquer situação. Qualquer situação. Muitos homens sentem muito medo quando eles veem a uma garota com um cara. E a maioria das vezes esse cara é só um amigo, irmão, mas a maioria das vezes esse cara é só um amigo. E você, é uma inversão tão grande de coragem, e se você faz isso, as suas probabilidades de êxito são altíssimas. Quando você, essa é uma pequena técnica, se você vê a uma garota com um cara, você pode acercar-se e falar, oi, desculpa, uma pergunta com todo o respeito do mundo. Como se diz em português, ustedes? Vocês. Vocês. Oi, uma pergunta com todo o respeito do mundo. Vocês não são um casal, verdade? Não. Oh, porque eu vi você, eu achei que você é muito bonito, tenho que falar com você. E você fala com o cara como um amigo. Se eles dizem que sim, você fala para o cara. Cara, parabéns. Qual é o seu segredo para ter uma garota tão bela? Qual é você é um gênio, você é o melhor, você dá valor. E você ganha o cara, né, junto com no set ali. O cara contente, a garota contenta. Nas duas situações, as duas respostas são positivas. Em ambas você gera valor, né? Sempre gera valor. Você sempre tem que gerar valor. Deixar algo positivo. Muito bom. O Vini, Vinícius Silva, ele perguntou assim, ele falou, Game, tô com muita ansiedade, mano, como fazer? Tá foda aqui de aguentar, tá com um nível alto de ansiedade ali. A gente vem gravando muito sobre isso, né, irmão? Até por conta do curso que a gente vai lançar agora, que vai falar sobre isso, esse projeto, que vai falar muito sobre o medo de iniciar a interação, essa ansiedade, etc. Para você, quando você se depara com alunos que estão sendo vencidos pela ansiedade, que se deparam com as oportunidades, mas não conseguem fazer nada, o que você costuma falar para eles? Quando eu comecei, tinha muita, muita, muita ansiedade. Mas isso também. Você era um cara, me desculpa te perguntar isso. Você, antes do game, eu acredito que você ainda seja até hoje. Você é mais introvertido do que extrovertido, né? Muito, muito divertido. Até Entendo. hoje. Sim, eu senti muito esse sentido. Eu sou uma pessoa muito ligada à literatura, ao tango, à arte. Quando eu era adolescente, eu tinha muito, muito medo das garotas. E depois, quando empecei no game, também. Mas o ponto de inflexão foi quando eu tomei a decisão de que eu ia fazer um cambio na minha vida. Que não importava quão difícil era, o que eu tinha que enfrentar, que o que eu tinha que enfrentar era a mim mesmo, lo iba a lograr. Quando eu tomei essa decisão que ia fazer tudo o que seja necessário, eu pude começar a lutar contra a ansiedade, contra o medo. Porque eu tinha o objetivo claro, o sonho claro. Por isso eu sempre digo, você necessita um objetivo primeiro, um objetivo, um sonho claro, um plano de ação, para que você, quando está a situação, você sente ansiedade e você pensa, se eu faço isso, estou um passo mais cerca de meu objetivo, que é ser um grande cidadão, Ter acostar um abundância com mulheres, ou encontrar a mulher da minha vida, etc. brasileiro. Casar, ter um filho, etc. Sim.
Mas você tem muito claro qual é o seu objetivo, para que você se possa encontrar motivação em isso. Você pode visualizar o resultado. Excelente. Eu falo sobre isso no curso. Que legal, cara. Estamos Visualização. conectados. Que legal. Sim, eu acho que isso é muito importante. Que primeiro tomar a decisão de fazer esse cambio na vida, depois fazer um plano de ação e depois lutar contra a ansiedade. Não há remédio contra a ansiedade mais que a ação. Exatamente. Ação. Ação, ação, ação e ação. Sim. É, durante o curso, a gente vai entregar muito valor com relação a muita coisa. Eu entrego um guia que eu chamo dos 5 passos para vencer a ansiedade. Tem muito conteúdo ali que ajuda o cara. Mas tem um momento do curso, mais para o final do curso, que eu falo o seguinte: posso adiantar para o pessoal que está aqui. Depois de 9 anos fazendo isso, quase 2 anos profissionalmente fazendo isso, olhando para todos os caras que eu conheci, olhando para todos os alunos que eu já treinei, alunos que viraram grandes players, alunos que viraram trainers da Social Games, etc. Eu não consigo ver nenhuma grande distinção, independente assim de talento, independente de outras questões. Eu não consigo fazer uma grande distinção entre o cara que em algum momento ele fala, chega, eu vou tomar uma decisão e eu vou agir, e ponto final, e começa. E o cara que fica num campo das ideias, o cara que fica assistindo os vídeos, assistindo os conteúdos, fica aqui no canal assistindo meus vídeos, e etc, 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 mas chega nas oportunidades, ele simplesmente não consegue. Porque a grande realidade é, a ansiedade não é uma doença. Se ela não é uma doença, você tem toda a razão. Não existe um remédio contra ela. A fobia em si, do medo, sim, o medo agudo, patologicamente falando, ele já é considerado uma doença. E aí sim, você deve procurar um psicólogo, um psiquiatra, etc., para se tratar. Mas a ansiedade, né, ela não é uma fobia, ela não é uma doença, ela não é uma patologia. Então, não há nada químico ou físico que você deva fazer nesse sentido. Nem um remédio, nem álcool, nem absolutamente nada disso. A ansiedade é o quanto você consegue jogar contra você, porque o único adversário que você tem na vida é você mesmo. Então, quanto você consegue jogar contra você e fazer isso? A ansiedade, ela é o começo do medo, é o primeiro estágio, é a primeira fase do medo. E não à toa o Mistry falava e fala até hoje da regra dos 3 segundos. Quanto mais você esperar, mais ele aumenta. Ele começa com uma leve ansiedade e ele vai indo, e ele vai indo, ele vai acessando toda a tua camada psicológica, onde ele vai pintando cenários, onde ele começa a pintar cenários do tipo rejeições que você já tomou lá atrás e coisas péssimas que podem acontecer, a mina falar não sei o quê, a mina virar um tapa na sua cara, um monte de cenários irreais que a chance disso acontecer é mínima. E aí isso vai para a camada mental, onde você já começa a racionalizar o medo, onde você já começa a criar razões para o medo, que são as desculpas. Você começa, ah, não, pensando bem, tô olhando aqui, ela deve ter namorado, com certeza. Ó, pelo que eu tô vendo aqui, ela tá com pressa, o jeito da linguagem corporal dela. Ah, então você começa a criar razões. Ah, eu não tô bem o suficiente. Ah, hoje eu não tô com a minha melhor roupa. Hoje eu não me preparei. Hoje eu não assisti nenhum vídeo do Gambit. Hoje eu não vi nenhum vídeo do Gerardo. E até que ele chega no nível físico. E a hora que ele chega no nível físico, um abraço. A hora que ele chega assim, que tipo, você tá tremendo, e a boca tá seca, e o coração já tá a 250 por hora, e a cabeça já teve um pane, aí você já virou um passageiro. Você já não tá mais no piloto dessa máquina chamada seu corpo. Você já é um passageiro, né? O sistema nervoso central já tá em pane. E aí, nesse momento, você não consegue fazer mais nada. Nos primeiros segundos, quando você sente aquele primeiro medo, mas você reage a esse medo, né, não dá tempo de você pintar todo esse cenário, de você pensar em rejeições, de você criar desculpas do teu corpo. Não. Você vai sentir, porque é instantâneo. A adrenalina, ela é uma descarga. É milésimos de segundo para os seus neurotransmissores aqui, pum, dispararem a mensagem. Produzir o hormônio aqui, ele dispara para o corpo. Só que aí você já está dentro da interação. E é totalmente diferente. É totalmente diferente você sentir aquele medo inicial quando você já tomou uma ação, quando você já está interagindo, do que você ficar 30 segundos, 1 minuto, 2 minutos, 5 minutos,
dias, semanas, como os caras que estão aqui, ó, o que, que eu faço para abordar aquela fulana? Ele já tá há semanas querendo abordar aquela fulana, e ele vem pro cara. Então é óbvio que vai ficando mais e mais difícil. É óbvio que isso vai ficando, ele vai se sentindo cada vez menos empoderado, cada vez menos, tendo menos controle sobre si mesmo. Então, take action, bro. A tomada de ação é fundamental. Então, quando você mostra que você criou um compromisso gigante com você, de assim, eu determinei que eu seria o melhor coach da porra toda. Sim. Acabou. Eu faria o que eu teria que fazer. Isso é sensacional, cara, porque você é um cara introvertido. E isso é muito claro. Eu sou um cara extrovertido, porém eu fui um extrovertido tímido, e você é um cara introvertido também, que também foi um introvertido tímido. Sim, então, sim, isso mostra que independente do seu perfil, independente enfim, da sua personalidade, da sua essência, você consegue moldar até a essência, e você consegue ter abundância social sendo ou não introvertido. Eu gostei muito do que como você dijo, quando você entra em estado de pânico, você não é o piloto, sino um passageiro. Uhum. Uhum. Isso me parece fantástico. Muito, muito, muito certo. Eu acho que você tem que evolucionar sempre. Eu me considero, como você disse, um cara introvertido, mas você encontra que coisas são atrativas de sua personalidade agora, que coisas não são atrativas. Assim que você começa a trabalhar em essas coisas atrativas de sua personalidade e buscar potenciá-las. Pensar, qual é minha mulher de los sueños? Qual é a mulher com a que eu sueño? Pensarla, visualizarla y apuntar todo nuestro contenido, todo nuestro material a obtener ese tipo de mujer. No a cualquier mujer, a la mujer de los sueños, a la mujer que nos vuela la cabeza. Ese es el tipo de mujer que necesitamos. Sensacional, irmão. Muito bom. A Nath apareceu por aquí, te mandando Nath. Un beijo, falando para você vir para o Brasil. Nath, hola Nath. Nath está por aquí. Alguns comentários super positivos, pessoal agradecendo aqui. O Wesley falou assim: essa live é uma aula, né? Uma classe, muito agradecendo aqui. O Pedro Ricardo perguntou assim: as mulheres gostam de ser abordadas? O que você acha, irmão? Sim, as mulheres gostam de ser abordadas. Quando falamos do patriarcado, muitos países da Oriente, em nossos países, nós estamos fazendo um avanço hacia o feminismo. Eu estou muito de acordo com o movimento feminista, com o verdadeiro movimento feminista. Eu acho que é um movimento que busca igualdade em homens e mulheres. Não um movimento que busca a vantagem, né? Sim. Mas sim aquele que busca o equilíbrio. A igualdade, como você colocou. Igualdade. Mas nossos países, nós temos todavia machismo em Sudamérica, muito. Não é muito aceitado que as mulheres falem com, que elas iniciem conversações com homens, porque as maiorias do homens que não trabalham em sua personalidade, em seu desenvolvimento personal ou sedução, se sentem inseguros de que uma mulher tome a iniciativa, o qual é admirável para eles, se que ela deve esperar muitas vezes a que abordem. E muitas vezes esses homens que abordam ela estão bêbados. Então ela tem que elegir o menos bêbado de todos os bêbados. Muitas vezes passa isso. Que se você é um cara que trabalha em seu desenvolvimento personal, você vai entregar valor, você é um tesouro. E você tem que falar com ela. Vai ser bom para ela. Essa é a minha resposta para nosso amigo. Sensacional, muito legal. Cara, eu concordo contigo total. Eu acho que assim, que mulher não quer aumentar a sua autoestima? Que mulher não quer ouvir um elogio? Ou enfim, receber um sorriso, receber valor? Que ser humano não quer receber valor? Né? Então, não importa de que forma seja. A questão é, o que a mulher não gosta é da abordagem descalibrada. Abordagem machista, abordagem... Até a abordagem assustada, até a abordagem do cara que chega com tanta... colocando tanta expectativa e criando tanta pressão sobre si mesmo, que ela sente isso.
E a pressão nunca é positiva. Ela não é positiva nem para o homem, muito menos para a mulher. Até no contexto sexual, a mulher não funciona sob pressão. A mulher precisa relaxar para poder ter um sexo bom. Né? Então a pressão, essa coisa assim, então a mulher não gosta disso, não gosta daquela coisa meio awkward, meio weirdo. Mas quando você chega, ainda mais você que é um cara super calibrado, um cara que fala com muita calma, fala de um jeito macio, que pessoa não gosta de conversar com alguém assim? Então eu concordo total contigo que as mulheres adoram sim ser abordadas ou enfim participar de uma interação social, por assim dizer. Sim. Eu acho que o normal é que a gente fale, que os homens falem com as mulheres com homens em todas as situações. Mas hoje as coisas são trocadas, muito distintas. Todas nossas relações muitas vezes são online, ou nós salimos com nossos amigos, estamos com celulares. É como que todo é menos real agora. Quando na realidade, lo normal es que todos nos conozcamos. Así Muito que bom, sí. amigo. A nuestro amigo Ricardo, nombre. Foi Pedro Ricardo, Pero exatamente. Ricardo. Pedro Pero Ricardo. Ricardo, fala con las meninas. Muito bom. Bom, mas muita gente aqui continua. Ó, o Abel Oliveira até arriscou um espanhol aqui, mandou: Gerardas, um grande hermano, gracias por tua sabedoria. Danilo perguntou aqui sobre quais os países que você frequentou e como você conheceu o game. Bom, países que você frequentou são mais de 35, né? Você já falou aí no começo da live. Como é que você começou no game? Onde você estava? Como é que você descobriu? E como é que você decidiu? Você falou tanto sobre a clareza do objetivo de serei um grande coach. Em que momento tu teve essa tomada de decisão na tua vida? Quando eu ficava cansado das decepções amorosas, porque algumas vezes as garotas falavam comigo e eu iniciava uma relação com elas, porque eu não tinha possibilidade de acercar-me a mulheres em essas conversações. Quando eu fiquei cansado, eu disse, eu preciso um cambio, não, em minha vida. Porque se não faço um cambio agora, o que vai passar em 2 anos, 3 anos, 5 ou 10? Como vai ser minha vida se não faço um cambio agora? Então, a primeira coisa que hice, me perguntei para mim, que me haria feliz? Que me faria? Não, que me faz Sim, feliz? faria, muito Que me bom. faria? Que me faria feliz? Me faria feliz conhecer uma garota assim, assim, assim. No, então, eu fiz uma descrição muito, muito, muito específica Precisa, de tudo e específica. precisa de todas as coisas que eu queria na garota. E depois pensei, ok, se eu quero uma garota assim, eu tenho que ser um garoto 10. Se eu quero uma garota 10, então é um garoto 10. Como posso Perfeito. fazer eu para ser um garoto 10? Ok, quais são meus sonhos? Eu quero aprender idiomas, eu quero viajar, eu quero aprender da cultura, eu quero aprender mais de arte, eu quero. E a coisa mais importante para mim era quero ajudar a gente ao redor do mundo, aos homens, a superar o mesmo problema que eu tinha nesse momento, em sedução. Eu achei que o mais lindo para mim era day game, porque eu gosto muito do dia. Tudo o que eu faço, eu vou dormir muito, muito cedo. E o teu, isso que eu ia falar, o teu próprio estilo de vida, né? E quem você é, né? O teu lifestyle de uma forma geral. É muito mais fácil você encontrar uma mulher compatível com o seu lifestyle, por exemplo, numa livraria, numa cafeteria, do que talvez uma balada, porque uma mulher que vai na balada, logicamente, é uma mulher que tem uma vida noturna agitada, é uma pessoa que gosta de sair de noite e tudo mais, e você é um cara que aprecia mais outras coisas, né? Sim, eu gosto muito de mulheres do arte, mulheres intelectuais. Quando eu vou a uma cidade nova, eu faço um reconhecimento da cidade. Ok, qual é o distrito onde eu posso encontrar mulheres que a mim me gostam? Então, eu faço o reconhecimento e depois começo a frequentar os bares, cafeterias, tudo nesse distrito. Logística é muito, muito importante. Sempre. Muito bom, muito bom, irmão. Muito bom. Mas O fala Abel com tá aqui te elogiando mais. Falou, cara, sua vibe é muito tranquila. You're chill.
Tchau. Muito legal. Isso é interessante, irmão, porque isso mostra como as diferenças de perfil não importam para um sedutor. Né? Uhum. Onde você pode ter uma... porque, assim, a TV, né, a mídia, Hollywood, cria uma imagem, por assim dizer, uma estirpe, né, muito clara do cara que é sedutor, que é aquela coisa meio James Bond, né, aquela uhum. coisa meio onde o cara precisa ser muito alfa, o cara que é muito seguro de si, um cara muito forte, um cara que nunca expõe as suas vulnerabilidades, as suas fragilidades, um cara que tá sempre, assim, demonstrando muito valor, um cara foda, aquele cara muito foda. E isso, às vezes, cria uma imagem um pouco complexa na cabeça do homem, principalmente o homem que busca o desenvolvimento social, o homem que procura o PUA, porque ele não sente isso nele, ele não vê isso nele. Ele não só não vê isso, como ele tá extremamente inseguro, ele fala, pô, não tem resultados com mulheres, ou pelo menos eu não tenho resultado com as mulheres que eu gostaria de ter. Logo, eu não sou esse cara foda da TV, o James Bond, ou das séries, eu não sou esse cara. Então eu nunca vou ter resultado com mulheres, porque eu não sou esse cara. E a grande realidade é que a gente vê tantos perfis completamente diferentes, né, de tantos caras, nós dois, por exemplo, com perfis diferentes, né, e, embora a gente tenha muita coisa em comum também, mas perfis diferentes de uma forma geral, e com resultados excelentes com mulheres, né? Eu acho que isso é muito certo o que você fala com James Bond, toda essa gente, e James Bond não é uma pessoa real, é uma pessoa fictícia. Uhum. Eu acho que no Brasil, um dos homens mais atrativos que eu penso é um brasileiro, Vinícius de Moraes. Olha só. Vinícius de Moraes era um embaixador da cultura brasileira, um embaixador da cultura americana, uma pessoa muito culta, um grande artista, ele falava muitas línguas. Esse homem é conhecido por ter muitas mulheres. É fascinante. É, isso quer dizer, ele, Tom Jobim, eram caras que tinham resultados maravilhosos com mulheres também. Eles nos deram a todo mundo tanto valor, tanta alegria com sua música, que o que receberam era... enorme. Isso para mim é um sedutor. Vinícius, tô me julgando. Que legal, que exemplo interessante. Vinícius de Moraes, muito bom, irmão, muito bom. Gênio do Brasil. O Pedro, ele fez mais uma pergunta aqui, e essa pergunta eu achei ótima, eu preciso trazer. Ele perguntou assim, ó, o que você acha de monogamia e poligamia? Inclusive de acordo com os países que você frequentou e etc. O que você acha? Eu acho que... Você ainda acredita na monogamia? Não acredito. Eu não acredito. Eu creio que se você... Que as relações, muita gente confunde amor com possessão. São duas coisas totalmente distintas. Uhum. Se você quer estar com uma mulher ou uma mulher que está com um homem, é só com essa pessoa, é porque quer e não porque tem. Porque deve. Muitas vezes as relações nos ahogam, nos limitam las relaciones. Y las relaciones deberían potenciarnos a los dos. Las dos personas deberían crecer juntas, pero parece que las relaciones es uno crece y el otro te baja. ¿Se entiende? Sí, como... las relaciones, las personas se anulan, ¿no? Se anulan. Eso no es amor, eso es ego, posesión. Por eso cuando yo digo... monogamia, sim, pero monogamia, se você quer, se você sente, se você está fascinado, enamorado como de uma garota, você quer estar todo o tempo com ela, faz isso, porque você quer, não porque você tem que fazer isso. Cada que faça isso, faz isso, mas não posição. Você tem que, se você ama a uma garota, você tem que ajudar a que ela seja o mais feliz do mundo. E algumas vezes, ela vai precisar de coisas que você não possui. Ela tem todo o direito do mundo de buscá-las em outra pessoa, se ela quiser. Você, o amor é isso, potenciar e buscar que a outra pessoa seja feliz. Isso é o que eu opino. Eu, cara, eu concordo 200% com você, meu irmão. A essa altura, concordo com tudo, com tudo que você pontuou aí, sem exceções, concordo contigo. E a tua visão sobre o amor é maravilhosa, cara. É algo muito interessante. Eu que vocês somos ter amigos. Sim. Nós somos amigos porque compartimos isso. Exato. Muitos valores. Exatamente. Similares.
Concordo contigo total. Não tenho nada para agregar aí na pergunta do Pedro Ricardo. 100% de acordo. Deixa eu ver mais algumas perguntas aqui que nós temos. O pessoal está falando muito aqui também. Irmão, eu adoraria falar sobre isso, porque hoje mesmo eu gravei um pouco sobre isso. A questão de durante o day game, durante a interação ali, você realmente partir para o, entre aspas, close, né? Ou enfim, vamos colocar assim, levar a interação para a sexualidade. Criar atenção sexual e etc. Então, tem algumas pessoas aqui que estão falando, ah, eu não tenho problema em iniciar a interação, mas eu nunca consigo ter resultados, ou então, como faço para criar atenção sexual? Eu até queria aproveitar, falar para eles que hoje, muito interessante isso, tá? Muito interessante. Eu estava gravando os vídeos para dentro do curso, e um dos vídeos do curso é o seguinte, eu abordo algumas mulheres, onde eu convido elas para participar de um desafio comigo, de ficarmos nos olhando nos olhos por 60 segundos, 1 minuto. Então, basicamente, ó, o desafio é você ficar olhando os meus olhos por 60 segundos, né? E, assim, é natural o tamanho da tensão sexual que é criada ali, mesmo que inconscientemente. Aliás, provavelmente inconscientemente, porque é uma pessoa que não teve nenhuma troca, não teve nenhuma conversa em nada. Tipo, oi, tudo bem? Ó, vamos participar de um desafio e tal. Porém, incrível como do nada, uma pessoa assim, do zero, e aí rola aquela tensão sexual. Então, eu imagino que você tenha muita coisa para agregar aí para falar sobre como criar a sexualidade, mas eu queria elucidar, eu queria trazer isso. Foi tão legal esse vídeo, foi tão legal, que eu decidi gravar um pouco a mais do que eu ia gravar para colocar no canal da Social. Não só no curso Vencendo a Rejeição, mas eu vou soltar um vídeo aqui dentro do canal. Tá me ouvindo aí, irmão? Sim, sou aqui. Perfeito. Parece que deu uma travada na minha imagem aqui. Peraí, deixa eu só desligar a câmera, voltar. Deixa eu Ah, ver se tá volta. tudo normal. Perfeito. Tá normal. Então, basicamente, o que eu falo assim. Eu comecei os vídeos, né? O Gili gravando esses desafios e tal, e depois perguntando para elas. Então, não só fazer o desafio, mas depois que acabava os 60 segundos, eu perguntava: e aí? O que você sentiu? Né? E as respostas, cara, muito interessantes. As respostas tipo: ah, sei lá, impressionante como os homens não fazem mais isso, ou como as pessoas não fazem mais isso, não conversam mais olhando nos olhos tal. Incrível como mulheres muito bonitas, mulheres assim, muito, muito bonitas. Teve uma lá que gravou o vídeo comigo que ela tem assim. Acho que mais de 300 mil seguidores no Instagram, tal, uma mulher muito bonita. E interessante como ficava um pouco desconfortável, assim, aquela dificuldade de sustentar o eye contact ali, aí dava uma risada e meio que desviava o olhar e voltava e tudo mais. Então, e aí no meio da gravação foi muito interessante, porque eu falei, bom, eu vou gravar esse vídeo então para o canal. E aí eu fiz uma chamada para o canal desse vídeo. E aí no meio da gravação passaram duas mulheres, né? E uma delas passou assim me olhando e muito bonita. Eu falei, bom, a gente gravou vários desafios aqui que eu pedi para elas virem aqui para a gente trocar olhar. Eu não vou perder a oportunidade de ir lá agora e falar para essa mulher aqui que olha quem tá me ligando, Felipe Marques está me ligando. Você lembra do Felipe, irmão? Ronca bomba. Ronca bomba lá de Floripa. Olha quem tá me ligando aqui. Pera aí, Pronto. vamos trazer esse louco aqui. Vai entrar Ronca na live. bomba, Felipe. E aí, seu Bazingudo, o que que você tá atrapalhando meu hangout aqui? Como tá, Felipe? Tudo bem? Tô no hangout, irmão. Tô no hangout aqui com o Gerardo, que tava no Chile aí quando você tava no Chile. Ah, você tá em Sampa? Aí, Com certeza, vou lá de irmão. paraquedas aí amanhã. Olha aí que massa, lá em Boituva? Aniversário da. Massa, massa. Olha aí, turma, Felipe Marques na área aí na live. Felipe Max. Tamo junto, Daqui a pouquinho eu termino aqui o Hangout, irmão, te dou uma ligada, então. beleza Maravilha, também. saudade de ti aí, negão. Valeu. Falou também, irmão. Valeu, irmão, beijo, mais. Filipão aí apareceu, tá aqui em Sampa. Muito Que bom. legal. E você? Não vejo a hora de você pintar por aqui também, irmão. Eu Então, vou assim, botar você. resumo da história, né? E aí, no meio do vídeo, eu parei ali a gravação, tava gravando pra câmera sozinho, parei e falei, não, peraí. E aí, fui ali fazer a interação, falei, meu, tava acabando de gravar aqui, falando sobre a importância de olhar nos olhos das pessoas, tal, e você passou, e você me olhou nos olhos e segurou esse olhar,
por vários segundos, então eu não podia deixar de vir aqui te falar que adorei teu olhar e não sei o que, então, ela tava com uma outra amiga, e legal porque a câmera continuou gravando, então acabou gravando a interação. Enfim, eu não tenho muito a prática de soltar interações dentro do canal da Social, isso é uma coisa minha, da Jim Fields e tal, eu não tenho muito isso, mas tá gravado e vamos ver o que, que vamos fazer com isso, se vai para dentro do curso, aí a gente, vamos ver o que, que vai rolar. Mas foi muito interessante, cara. Então, assim, uma coisa que ajuda muito na construção de tensão sexual, olhar nos olhos. Olhar nos olhos. É, os homens estão cada vez... Aliás, o ser humano está cada vez olhando menos nos olhos. O ser humano cada vez olha mais para baixo para o celular, a geração do pescoço para baixo, e olha menos para os olhos das pessoas, né? E as mulheres sentem muita falta disso. Sim, isso é muito certo. Isso é muito certo. Que interessante, eu quero ver esse vídeo. Muito, muito interessante. Muito interessante. Olhar aos olhos. É muito certo. Quando você... Muitos homens também se confundem quando pensam de day game, ou como faz tensão sexual. E você faz tensão sexual dessa maneira, mirando aos olhos. Quando você faz uma abordagem direta, é do minuto 1, segundo 1, você sai e diz: estou aqui porque eu gosto de você, eu acho que você é bonita. No minuto 1, ela sabe quais são as suas intenções. Se depois ela fala com você, ela está interessada. Se não, ela fala, ok, não está interessada, tchau. Depois você tem que... O mais importante, o day game, eu acho que também todo o processo de sedução é a criação de conexão emocional. Se você pode criar uma conexão emocional como uma garota, e você pode fazer isso ao mesmo tempo que continua criando atração, você não tem que preocupar-se por tensão sexual. E você nunca vai cair na friend zone, né? Não. Porque você é um cara sexual desde o começo, né? A tua linguagem corporal toda é sexual. Totalmente, totalmente. Desde o começo. Real, honesto, masculino. Sempre. Muito bom, muito bom. Então, espero ter respondido a pergunta aí. Não lembro quem fez agora, cadê? Foi a pergunta do... agora que eu lembrei, não foi a pergunta de alguém específico, várias pessoas falaram não, isso. Okay. O Léo Silva aqui falou, o problema não é chegar, é desenvolver a conversa depois, não. Alguém também falou aqui que não conseguia levar para o contexto sexual, então foram algumas pessoas aí, alguns homens perguntaram isso. Então, a sexualidade começa na intenção. Ela começa no mindset. Se você tem uma intenção real de fazer aquele approach de uma forma sexual, toda a sua comunicação é sexual. Então você nunca vai ter aquela comunicação de de amiguinho, fofinho, nunca vai ter isso. Nunca vai ter esse medo de ser levado por esse caminho. Então uma das coisas que mais faz o homem não criar atenção sexual é o medo de criar atenção sexual. Ele achar que isso vai ser visto pela mulher como algo negativo. A gente tá, né, meu irmão, num momento da sociedade onde a sexualidade é cada vez mais condenada. É impressionante. Sim. Onde você tá no colégio, desde pequenininho, tá apaixonado pelo não sei quem, que ridículo, tá apaixonado pela crushzinha, né? Então você tem a sua sexualidade oprimida. Eu tive a minha sexualidade muito oprimida. Eu tive uma namorada, eu nunca falo isso pra ninguém, eu tive uma namorada com 12 anos de idade, e ela tinha 14 anos de idade, então assim, um menino de 12 anos de idade é um moleque, uma criança. E uma menina de 14 anos, ela já é, de certa forma, uma mulher. Principalmente perante a um garoto de 12 anos. Então eu tinha 12 anos, ela tinha 14, e aí a gente começou a ficar, tal, virou minha namorada, foi minha primeira namoradinha. Quase um ano que a gente namorou e tal, e assim, eu sofria uma opressão sexual dos meus pais, principalmente da minha mãe, muito grande. Muito grande. E eu não falo isso de forma alguma para repreender minha mãe, coisa assim. É que isso é uma coisa natural até da geração passada. A geração passada tinha muito isso de casar virgem, de não ser, né? Todo o contexto cristão de é pecado ser sexual antes de ter um compromisso e tal. E não é pecado, isso faz parte do contexto. Então você oprime a sua sexualidade. A sociedade oprime a sua sexualidade, você toma um fora, todo mundo te zoa, acha engraçado que você tá apaixonado, faz pouco caso. Isso é uma coisa normal, a sexualidade, esse, o homem tem esse sexual driven, né, durante toda a sua vida. Então, isso começa na intenção, você começar a interação
com essa clareza de que você está sendo sexual, de que você quer ser sexual, vai te levar a ser sexual. A clareza de você, por exemplo, olhar para a boca dela quando ela tá falando, eu vejo que pouquíssimos homens fazem isso. O cara conversa olhando para o lado, olhando para frente, olhando para o meio do rosto dela, mas não consegue olhar para a boca dela. Você quer algo mais sexual do que você tá falando com alguém e olhar para a boca dela enquanto ela fala? Né? Então, enfim, eu acho que tem muito a ver com o mindset mesmo, né? Isso é muito bom. Mirar a boca dela, muito, muito, muito bom. Eu sou totalmente de acordo com o que você fala. Totalmente de acordo com o que você fala. Sim, e também muitos homens têm muitas preocupações de, oh, tenho que criar mais atração. E você não precisa de tanta atração. Se você construir somente atração, sim, talvez vá pegar o número de telefone, mas depois ela não vai contestar. Uhum. Você tem que ter uma conexão emocional. Conexão emocional é onde você decide se você vai a começar qualquer tipo de relação com ela ou não. Se você passar uma noite com ela ou não. Se você vai abrir uma aventura incrível com ela ou não. Se você vai... Ela vai ser a sua namorada ou não. Perfeito, sim. Meu irmão. Perfeito. Conexão emocional. O mais importante. A gente tem um vídeo aqui, tem um ou dois vídeos no canal já falando sobre conexão emocional. Que dois já, isso. Né? Temos dois vídeos aqui no canal da Social. Mais um, o segundo ainda não saiu. Mas o segundo não saiu, mas vai sair. Ah, tá. Então tem um vídeo no canal falando sobre conexão emocional e tem um pronto que vai sair em breve. E esse é o meu objetivo máximo. Quando eu gravei com o Mystery, eu tava falando pra ele sobre a minha teoria, né? Que é o CQC, que é o Challenge Qualify Connection. Ou, em português, desafio, qualificação e conexão. Ou seja, o meu objetivo máximo dentro de uma interação com uma mulher... é o connection close, né, entre aspas, né, é criar a conexão. A partir do momento que você criou a conexão, pensa o seguinte, a partir do momento que você penetrou a mente de uma mulher, você naturalmente pode penetrar qualquer outra coisa. Né? Então, totalmente. A partir muito do momento que você criou realmente um cenário de conexão dentro dela, isso vai te... assim, só você e ela, no caso, só vocês dois... vão poder direcionar para onde isso vai. Se isso vai virar uma grande amizade, etc. Mas que você, a partir do momento que você cria a conexão, você pode com certeza conduzir isso para algo sexual. Você pode com muito mais facilidade do que se você foca em atração e não aprofunda as ideias e não cria uma conexão. Que legal. Eu gosto desse processo. Desafio, qualificação, conexão. É muito provável. Eu vi isso quando você fala com os grupos ou quando você estava com os alunos. Você também falava nos grupos para ajudar a seus clientes. Sorprendente como as mulheres quedam atrapadas contigo. Fascinante. Como fuimos as baladas do Rio. Fascinante. Muito bom, irmão, muito bom. É, cara, a gente viveu momentos maravilhosos no Rio. Rio. Muito bem, meu irmão. É, bom, aí já são 3h40 da manhã, é isso mesmo? 3h40 da manhã aqui na Bulgária. Então eu quero fazer o seguinte, quero pegar uma última pergunta aqui, para a gente poder finalizar, para poder te liberar. E aí a gente fala um pouquinho aí sobre o que vem pela frente também, projetos e tudo mais. Então vamos pegar uma última pergunta para a gente poder gerar valor aqui. Vamos ver uma pergunta boa de alguém que possa ajudar. Ah, gostei aqui, ó. Gostei. Tem uma pergunta do Leandro Lopes aqui, irmão. Ele fala o seguinte, ó. Seria melhor sempre conhecer mais a mulher, deixar ela falar mais dela do que nós homens ficar falando? O que você pensa sobre isso, irmão? Eu acho que é muito interessante. Eu acho que muitas vezes nós temos que aprender a falar em linguagem das mulheres. As mulheres falam na forma emocional. Emocional. Uhum. Se você fala muito, não diz nada. Se você fala em descrições e demais, não está dizendo nada. Uhum. Mas se você fala menos, e você fala com contundência, com palavras fortes e emociones, dice mucho. Ella puede aportar, y así se puede crear una conexión en la charla, cuando ambos hablan el mismo idioma, el de las emociones. Así que
50 e 50. Você fala, você se abre com ela, ela se abre contigo e se conhecem, conectam. Eu acho que essa é a resposta. Aprender a falar, né, da língua emocional. Falar tudo nesse contexto. Muito bom, irmão. Muito bom. Tô de acordo contigo. E olha, eu penso o seguinte, eu acho que até partindo dessa ideia onde a mulher opera muito na camada emocional, a tendência é, quanto mais se investe, mais se investe. Então, uma vez que uma mulher percebe que já está falando, investindo, a tendência é que ela invista mais e mais e mais. Então, sim, se por acaso, se fosse necessário escolher quem fala mais na interação, sem dúvida alguma eu escolheria que ela fale mais. Eu parto sempre do suposto que o equilíbrio é o ideal. Então, eu concordo contigo. Esse 50-50, eu acho ótimo. E que seja um 50-50 com emoção. Né? Que seja um 50-50 onde você não fica falando sobre trabalho, sobre coisas racionais, etc. Contando histórias sem... Né? Que você consiga ser emocional. Né? Como a gente foi lá no Rio, cara. Quanta coisa, assim, rapidamente a gente construía. Quanta brincadeira, quanta coisa engraçada, né, cara, que rolou. Tipo, cara... interação ali, com meia hora de interação, pegando a mulher do colo, tá tipo, você levando ali para pro emocional, né? Você deixando o emocional pilotar ali, sem se preocupar com isso, né? A sedução, esse jogo de emoções. É isso. Quatro da manhã na rua, correndo. Correndo lá no colo. Eu lembro no Rio, com você, com Mystery, quando pegamos isso, uma traffic, um minivan. Minivan, essa história é bem interessante. A gente alugou uma van, cara. Para tudo espontâneo, todo momento. Muita gente da disco vindo com nós a outra festa, com um minivan. Exatamente. Todo e assim, pessoas que a gente momento. Tinha acabado de conhecer. Tínhamos acabado de conhecer e, de repente, a gente levou as pessoas embora da festa para ir para fazer a nossa própria festa, né? Isso é uma conexão emocional. Quando eu vi que vocês fizeram isso, uau, incrível. Esse é o poder da conexão emocional. Uma minivan para levar a gente de uma discoteca a outra, a uma casa. Incrível. Essa história é sensacional, meu irmão. Que legal. Cara, irmão, não tenho como te agradecer. Por estar aqui comigo. Muito obrigado. Que você volte muito, muito, muito rápido para o Brasil. Estou te esperando aqui, seja em São Paulo, no Rio, onde você quiser estar aqui. Você sabe que é só me ligar, só alocar aí o nosso Airbnb e vamos qualquer canto do Brasil aí para a gente passar uns dias juntos e sargiando e curtindo, etc. Que bem. Estou de portas abertas aqui para te receber, meu irmão. Muito obrigado por participar, por gerar tanto valor aqui no canal. Muito, muito obrigado a você. Muito obrigado a você. Você sabe que eu admiro muito você. Eu gosto muito dos capítulos de Social Games. Agora eu posso fazer parte disso. Muito agradecido. Muito agradecido. Eu sou um fã de jogos sociais. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Eu sou teu fã demais. Muita, muita... Eu não acredito em sorte, então não quero te desejar boa sorte, mas muito sucesso nessa nova empreitada aí, nessa empresa com o Bad Boy. Bad Boy é um cara absolutamente renomado no mercado, um cara que tem muito sucesso. E você é um cara que também tem muito sucesso, mas você tem um ingrediente especial aí, cara, que assim, você transborda o lado humano, que é uma coisa que eu procuro transbordar muito. Eu fico muito tempo, sei lá, aqui no canal, conversando com as pessoas de forma gratuita, no Instagram, nos grupos do WhatsApp, onde eu posso apoiar as pessoas de forma gratuita, ser mais humano, transformar os alunos em amigos, em parceiros de jornada, e eu vejo muito isso em você, cara. Eu vejo um lado muito humano, um lado que está preocupado com os alunos, está preocupado com as mulheres, está preocupado, enfim, com a humanidade de uma forma geral. Então, estou muito feliz, muito sucesso nessa jornada, tá? Se você quiser deixar link de alguma coisa aí para o pessoal acessar, por favor, fica à vontade agora para deixar o que você quiser aí, link de canal, link de algum site, alguma coisa, pode colocar aqui no chat, ou me manda que eu coloco aqui. Sim. E não. Eu coloco aí, eu coloco a mão no fogo total para você, os meus alunos podem consumir o teu conteúdo aí 100%, que eu boto muita fé. Sim. Eu acho que nossa amizade e nossa conexão como amigos se formou porque compartimos os mesmos valores
de ajudar ao mundo, de fazer este mundo um mundo melhor, e aportar para o crescimento das pessoas. Assim que eu acho que é isso o que nos une. Eu admiro muito você, admiro muito o seu trabalho, eu desejo muita, muita sorte. Assim que muita sorte. Não sorte, muitas boas energias. Como é que as pessoas podem te acompanhar aí? Por onde que é melhor te acompanharem? O website, isso é espanhol. Pode ser. É aquele que você me mandou? Sim. Então vamos lá. Deixa eu já pegar ele aqui agora, só um segundo. Vou passar para vocês aqui, pessoal, o link do site da nova empresa do Gerardo. É, o Bad Boy tá junto contigo nessa empresa, né? Não, essa não. Nós somos como com Six, Max Ross, que é um dos melhores ilusores que eu conheci do Chile, com Tomás Nader, também chileno, um grande coach, assim que é gente maravilhosa, maravilhosa como você também. E obrigado, meu irmão. Estamos procurando cambiar as vidas dos, não só dos chilenos e argentinos, mas toda a gente do mundo. Estou agora aqui, no outro extremo do planeta, comprometido com essa causa. E aí, vai dar um pulinho na Rússia de novo para ver a Copa, ou a essa altura aí, depois dessa pancada que vocês tomaram ontem, é melhor deixar para lá? Copa, eu vou para a Copa, mas você sabe que a Argentina está mais fora que adentro. Mas eu sempre torço para o Brasil, para o Uruguai, para todos os equipes do Sul-América. Todos os times sul-americanos, que legal. Eu gostei muito. Você vai lá na Rússia assistir? Sim, eu vou para a Rússia em 2 semanas, para ver os quartos de final. Que legal, meu irmão, que legal, então show de bola. Manda o teu Instagram também, como é que tá teu Insta, pro pessoal poder te acompanhar aí. Gerardo Maniano, tudo, meu nome é todo junto, Gerardo. Sem ponto Maniano. Nem nada, né? Sem ponto, Gerardo Maniano. @ Gerardo Maniano, coloquei aqui no chat também, pessoal que usa Instagram, acompanha o Gerardo aí, porque assim, é um lifestyle apaixonante, eu que gosto muito de viajar, tal, esse cara tem um lifestyle extremamente atraente, não tem como, é abrir o Instagram e ver valor e se sentir atraído. Então sigam o Gerardo aí também no Instagram, aprendam um pouquinho mais aí sobre lifestyle, principalmente quem gosta de viajar, falar idiomas, etc. Isso tem muito a ver comigo, então vale muito a pena. Eu sou totalmente aberto como bem. Aberto a que toda a gente do Brasil, Se eles quiserem que me escrevam, perguntas, eu sempre estou contente de contestar. Sempre. Que legal, meu irmão. Obrigado. Toda essa gente boa que sempre vem de ti. E o que eu sempre digo, o melhor caminho para crescer na superação personal é buscar, é procurar por um mentor, por um coach. Se você está no Brasil, você tem os melhores do mundo no Brasil, Gambit. Não pense mais. E toma um bootcamp com Gambit. Obrigado. Sinceramente, será uma experiência formidável. Eu vi a Gambit e admiro. Eu sou um fã de Gambit. Obrigado, meu irmão. Que honra, que honra. Também sou muito teu fã. Que a gente possa em breve aí se ver no Brasil, algum lugar da América do Sul, que a gente possa se encontrar em breve aí. É. E mais uma vez, muito obrigado por ter participado dos Jogos Sociais. Quero avisar o pessoal que está aqui que esse é o penúltimo episódio dos Jogos Sociais. Muito provavelmente a partir de julho a gente vai dar uma ressignificada no canal, talvez a gente não tenha mais Jogos Sociais, mas pelo menos não vai acontecer mais semanalmente. Então semana que vem a gente tem um convidado também aí muito especial, não quero falar, quero trazer uma surpresa para vocês, mas o Gerardo me ajudou a construir a princípio o penúltimo episódio dos Jogos Sociais, e em julho vem o nosso grande projeto Vencendo a Rejeição, aquilo que a gente está trabalhando loucamente. Ó, Camargão está aqui trabalhando loucamente, editando aqui todo o conteúdo teórico, conteúdo prático. A gente está colocando toda a nossa energia nisso. Então vem aí um projeto para realmente transformar a vida dos nossos alunos. Obrigado, meu irmão, por ter escrito essa história comigo, tá? Um grande beijo para você. Aproveita muito aí a tua viagem e vamos nos falando. Vamos falando. Você está totalmente convidado para me visitar onde você quiser. Obrigado, irmão. Valeu. Nos vemos em breve. Valeu. Grazie. Grande abraço. Tamo junto, família. Game on. All in. Grande abraço.